Oi, gente, eu sou a Belize e eu tô aqui pra falar por que eu me apaixonei pelo Rio Grande do Norte. Foi uma viagem muito divertida, fomos eu e meu namorado esse ano e a gente fez várias atividades, como passeio de buggy pelas dunas de Genipabu, onde a gente fez o aerobunda, que é uma tirolesa que cai na água. A gente visitou também os parrachos de Maracajaú, onde a gente fez mergulho e lá é muito lindo, foi a parte que a gente mais gostou da viagem. A gente visitou algumas praias também, como a Praia da Ponta Negra, onde tem o Morro do Careca. E de lá a gente foi pra Pipa. A gente andou de quadriciclo, visitou a Praia do Amor, o Chapadão. E pra finalizar, a gente andou de SUP na Praia do Madeiro, que foi muito legal porque foi acompanhada por golfinhos. Foi muito fofo, a gente adorou.